Mônica, bom dia, Mônica. Boa tarde, Mônica. Tá me ouvindo? Obrigado aí, parabéns aí pelo trabalho. Transmita aí a toda a equipe da CRED. Bom, o município de Apopiara, já no palco, a secretária da Educação, Maria Cristiene. Boa tarde, secretária. E recebe nas mãos da Mônica o troféu pelo trabalho, pelos resultados do segundo ano do ensino fundamental. Secretária, parabéns, sucesso, transmita aí ao prefeito doutor Almeida os nossos parabéns, transmita a toda a equipe da educação do município os nossos parabéns, nosso reconhecimento pelo trabalho que vocês têm feito no município. Vou me aproximar aqui de você para a gente tirar uma foto aqui, registrar essa foto aqui importante para... Aí mesmo, isso, olha lá para frente, pronto. Para registrar aqui esse momento importante para a Apopiara. Secretária, obrigado, parabéns.